Mas ela foi uma pessoa, ela é uma pessoa de boa índole, que tem Deus no coração, e que graças a Deus, aos seus seguimentos, hoje eu posso estar aqui. Ó Deus, leve a paz a todos os corações, e onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde há dúvida, que eu leve a fé. Onde há ódio, que eu leve amor. Onde há ofensa, que eu leve perdão. Onde há discórdia, que eu leve união. Onde há erro, que eu leve verdade. Onde há desespero, que eu leve esperança. Onde há trevas, que eu leve a luz. Onde há tristeza, Senhor, por tudo que nos deste. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.